Paz seja convosco. O desejo do meu coração é que tudo esteja bem com você e com a sua família e que esse dia seja um dia abençoado para todos nós. Se você gosta desses vídeos e quer replicá-los para outros, acesse o site primeirodeus.com.br e torne-se também um replicador dessas mensagens. Hoje, vamos meditar mais uma vez num texto de Gênesis, no capítulo 2, verso 7. O texto diz assim: Então formou o Senhor Deus o homem do pó da terra e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida e o homem passou a ser alma vivente. Deus criou o mundo em 6 dias. No 6º dia, Deus deu vida aos animais terrestres e aos primeiros seres humanos, um casal, Adão e Eva. Ele formou da terra todos os animais do campo e as aves dos céus, e formou o homem do pó da terra. Embora tanto os animais quanto o ser humano tenha sido formado da terra, tenham a mesma origem, a formação do homem ela foi distinta da formação dos animais. Essa distinção ela ocorre especialmente sob 2 aspectos principais. Primeiro, Deus moldou o homem fisicamente e então soprou em suas narinas o fôlego de vida. E o homem se tornou um ser vivente. O homem era uma entidade física antes de se tornar um ser vivo. Segundo, Deus criou a humanidade como homem e mulher, a própria imagem e semelhança da divindade. Nós somos a imagem e semelhança divina. Gênesis 2:7 explica que a introdução do sopro da vida no corpo físico de Adão o transformou em um ser vivente, ou literalmente, alma vivente. Isso significa que cada um de nós não tem uma alma que passa a existir separada do corpo. Ao contrário, cada ser humano, cada ser vivente é uma alma. A afirmação de que essa alma seja uma entidade consciente e que possa existir separada do corpo humano é uma ideia pagã e não é bíblica. Por isso, compreender a verdadeira natureza da humanidade nos previne de aceitar a noção popular, muito divulgada hoje, de uma alma imaterial e de todos os erros e perigos construídos sobre essa crença. Não há existência consciente de nenhuma parte do ser humano separada da pessoa como um todo. Isso tem que ficar claro em nossa mente. Deus nos criou de uma forma assombrosa e maravilhosa. E não devemos especular além do que as Escrituras dizem de fato sobre esse assunto. Ao longo desse dia, não se esqueça. Você foi criado à imagem e semelhança divina. E essa semelhança não é apenas física, é também a capacidade que Deus nos deu de nos relacionarmos e de amá-lo. Aproveite esse dia para amar ao Senhor, porque você é muito amado. Vamos orar? Pai Celeste, obrigado por sabermos da nossa elevada origem, que nós possamos ao longo desse dia termos consciência disso. E que o Teu amor nos guarde e nos proteja em cada momento. Oramos em nome de Jesus. Amém.